sentindo feito um menino. Mais um movimento de forró que a gente vai fazer agora. Fez a base? A gente vai fazer uma abertura, uma coisa que a gente chama de giro junto. Uma abertura novamente. E acabou. Então, como é que faz isso? Primeira coisa, abertura a gente já viu. Abriu, fechou. Giro junto. Ambos andando para frente, abraçados, juntinhos. Girando, um, dois, três, juntinhos. Daqui, a gente faz a abertura de novo. E acabou o passo. Então, mais uma vez, aproveita para fazer a inscrição do canal, clicar no sininho para as notificações, abriu, voltou e acabou o passo. Ok? Mais um movimento de samba. A gente vai fazer agora o passo da aula anterior, então, fez esse gancho redondo, fez essa passagem para o lado. Só que agora a gente vai entrar no S. Também não é a forma completa do passo que eles fazem, a sequência que eles fazem, mas a gente vai quebrando passo a passo para vocês. Aqui, trouxe a dama, passo da aula anterior, só que na hora de ir para frente, a gente vai trocar a perna, tá? Motor. Levando a perna para ajudar a dama a fazer CS. CS pode ser feito uma, duas vezes, sem problema nenhum. Para sair, inverte a perna novamente e fica ao lado da dama no gancho. E de novo, conhece a dama, sai de lá, fez o S, inverteu e acabou. Ok? Mais um movimento de tango, baseado no vídeo do Luciano da Gabi. E agora, continuação da aula anterior. Deu o passo, andou, levou a dama. E agora, traz, junta, leva, volta e acabou. Como é que faz isso? Tudo de novo. Saiu ao lado, isso a gente já viu, levou a dama, fez o cruza. Agora, veio com a dama fazendo o oito à frente, pisou com ela de lado, levou atrás, e aqui a gente conduz já direto para o oito, voltando com ela, e acabou. Pisou, levou, fez, ladinho, traz com a dama, leva, volta, e acabou. Ok?